Shalom, shalom, boa noite a todos, vão entrando, vão compartilhando, se você sentir de compartilhar na sua página, no Facebook, os grupos do Facebook, grupos do WhatsApp, sinta-se à vontade, nos ajude a movimentar essa live aí, em nome de Jesus. Aleluia, o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Sejam todos bem-vindos, profeta Wesley, profeta Aline, pastora Elizabeth, irmã Simeri, seja bem-vinda. Ed Martins, pastor Júnior, sejam bem-vindos. Prepare o teu coração, Deus tem coisas maravilhosas para fazer nessa noite. Compartilhem, querido, nos ajude a alcançar mais pessoas. Compartilhe nos grupos e movimente essa mídia. Irmã Olívia, Ederson e Ju, sejam bem-vindos. Boa noite a todos. Elizabeth Miranda, sejam bem-vindos. Aleluia. Você está num ambiente espiritual. Louvado seja Deus. Feche os seus olhos nesse momento, queridos. Enquanto os irmãos estão ali entrando, profeta Franciele, irmã Verônica. Feche os seus olhos, se conecte em espírito. Esteja aberto àquilo que o Espírito Santo quer fazer na sua vida. Pai, em nome de Jesus, eu peço que o Senhor nos leve para o mesmo ambiente espiritual. O Senhor conecte a cada filho, Pai, que entrou agora nessa live e que ainda vai entrar depois. Que todos sejam conectados ao mesmo ambiente espiritual, à mesma dimensão espiritual. De restauração, nós ativamos um ambiente de cura, nós ativamos, ó Pai, um ambiente aonde os seus filhos serão despertados, serão purificados no fogo do teu espírito, aonde os dons espirituais se manifestarão livremente, aonde nós vamos acessar a nossa essência espiritual, o nosso ser espiritual, o homem e a mulher interior, no nome de Jesus. Eu peço, Pai, que o Senhor esconda todos eles dentro de uma blindagem espiritual. Esconda os olhos de toda movimentação contrária, no nome de Jesus, que todos estejam protegidos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Rabassou de cambla forque na assembleia. Dere basuri bicouble forque na assembleia. Dere este planto plai de canto flácia manto player. Tira um tempinho para você orar em espírito agora, nesse momento, para orar em línguas. Você que ora em línguas, comece agora a orar em línguas. Libere o teu espírito. Aquilo que está dentro de você, libere para fora. Traga para fora em nome de Jesus. Oreblando face a manto player. Derebassuri bicomble forque na assembleia. Dere sablando rebassuri bicomble forque na assembleia.
em nome de Jesus. Nós ativamos, ó Pai, um ambiente de fogo, um ambiente de glória, Senhor Deus. Eu chamo cada um que está aqui agora, ao vivo nessa live, eu vos convido a entrar nesse ambiente. Nós estamos num local espiritual, um local de imersão profética, queridos. Você precisa ficar muito atento ao comando da minha voz. Para você usufruir daquilo que o Senhor vai fazer nessa noite. Esteja atento às movimentações espirituais também. Você que entrou nesse ambiente, talvez carregado com o peso das coisas externas, o Espírito Santo começa a agir nesse momento. Queridos, entenda uma coisa. No dia a dia, nós entramos em contatos com muitas pessoas. Nós frequentamos ambientes que estão sobrecarregados. As pessoas que são ministros, ministram por pessoas, às vezes, que estão sobrecarregadas. E nós estamos diretamente em contato com movimentações de trevas. Entenda que o mundo espiritual você pode visualizar como um grande mar, onde ali flui águas doce, mas também flui águas poluídas. E essas movimentações, elas nos atingem. É por isso que nós, quando falamos de imersão profética, um termo que nós usamos, nós precisamos entender que todos os dias nós precisamos desse banho espiritual. Nós precisamos dessa renovação espiritual. Por quê? Porque é impossível nós transitarmos nessa dimensão sem entrar em contato com coisas contaminadas. E o nosso ser espiritual, ele precisa ser renovado dia a dia. Nós precisamos buscar a pureza do Espírito todos os dias. Muitas vezes as pessoas não fazem isso diariamente, e elas vão entrando num estado de prisão. Entenda como funcionam as movimentações espirituais. Nós somos seres energéticos e habitamos no meio, num ambiente também energético. Existem ondas e frequências transitando pela atmosfera. Além das ondas de rádio, de televisão, existem também as movimentações espirituais. E nós precisamos buscar frequências mais elevadas, um nível mais alto de unção, para que essa unção, ela nos limpe e nos purifique. É por isso que tem pessoas que chegam num estado onde elas já estão presas e não conseguem sair desse emaranhado de movimentações. Se nós fizermos a manutenção, é por isso que eu digo que a espiritualidade, ela é vida. E a espiritualidade, ela é funcional. Ela é vida diária, é vivência diária. Nós temos que viver a nossa espiritualidade, praticar todos os dias.
Então, quando nós falamos de imersão profética, é um trabalho meio que preventivo para que você venha se purificar das contaminações do mundo e não deixar que isso fique entrelaçado a ponto de te levar para uma depressão, a ponto de te levar para uma síndrome, para um trauma, mas deixar com que haja renovação no nosso corpo. O próprio poder espiritual, nós não podemos reter ele no nosso corpo por muito tempo. Nós precisamos movimentar todos os dias. Eu costumo dizer que nós somos um rio a fluir. Nós não somos uma represa. Então, esse liberar, esse se encher e esse liberar precisa ser diário. O óleo fresco, o azeite fresco, todos os dias. Se você tiver essa prática de se encher do Espírito e liberar, ao passo que você vai liberar aquilo que talvez já é velho, você vai liberar aquilo que não é parte da sua essência, você vai liberar as contaminações, mas você vai se encher do Espírito, vai se renovar. A palavra do Senhor diz que ainda que o nosso exterior se corrompa, o nosso interior se renova dia a dia. Amém, queridos? As pessoas muitas vezes não estão interessadas nesses pequenos detalhes que são ensinamentos que podem trazer vida e vida com abundância. Porque elas estão com a mente acostumadas a correr atrás de ganhar o prato pronto. Só que nós estamos entrando numa mentalidade de pessoas que se tornarão produtores para o reino. Pessoas que vão trabalhar em unidade para produzir algo para o reino. Eu quero ler uma palavra aqui antes de nós iniciarmos o serviço de ativação desta noite. Efésios capítulo 5, versículo 18. E o versículo 19 diz assim, ó: e não vos embriagueis com o vinho em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito. Ao passo que o batismo do Espírito, o batismo de fogo, ele se dá uma única vez, mas o encher do Espírito é algo diário. Todos os dias nós precisamos tirar um tempo para nos encher do Espírito. E de que maneira que nós nos enchemos do Espírito? Falando entre vós em salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando e salmodiando ao Senhor no vosso coração. Queridos, quando nós usamos a palavra de Deus e passamos a fazer declarações de fé, confissões de fé, nós estamos, além de estar ativando nos ambientes espirituais aquilo que nós declaramos, nós estamos também ativando dentro de nós e elevando o nosso nível espiritual. A nossa oração não é mais aquela oração de murmuração, mas uma oração de declaração de fé. E você pode fazer isso de várias maneiras, falando, salmodiando, cantando hinos e cânticos espirituais, fazendo com que o reino dos céus se movimente em teu favor, através dos hinos, dos salmos, da palavra, e você vai movendo o reino em teu favor. Nós estamos numa dimensão de unção, onde nós precisamos ter consciência daquilo que falamos, daquilo que cantamos, daquilo que geramos em salmos. Você precisa cantar a realidade que você quer viver. Cânticos não são apenas cânticos, hinos não são apenas hinos, são movimentações espiritual. Quando você está cantando, você está gerando realidades.
E você precisa cantar aquilo que você quer viver. Você precisa declarar a realidade espiritual que você quer viver. Então, quando você está se enchendo do Espírito, você pode usar a palavra de Deus, mas você pode também fazer confissões e declarações de fé através da sua consciência. O salmista Davi tinha consciência disso, era por isso que, não importasse a situação física, ele declarava: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Ele estava movimentando o reino do Espírito e criando uma realidade no interior dele, elevando o nível espiritual, elevando o nível de vibração do próprio corpo para acessar uma realidade maior. Quando você está enfermo, não fale da sua enfermidade, fale de cura. Chame o nome de Jeová Rafá, Deus que cura, Deus que sara, Deus que liberta. Quando você começa a declarar que você é saudável, entenda uma coisa: o teu corpo foi projetado de uma forma, as suas células contêm sabedoria e as nossas células são trabalhadores em nosso favor. Só que as nossas células, elas são comandadas pela nossa consciência, pela nossa mente. É a nossa mente que movimenta o nosso corpo. É a nossa mente que movimenta as nossas células. Então, se você começar a declarar que você é saudável, as suas células, elas vão trabalhar para produzir no seu corpo a saúde. Mas se você começar a declarar que você é doente, as suas células também vão trabalhar para cumprir aquilo que a sua mente está falando. É por isso que a palavra diz que nós temos a mente de Cristo. Eu quero que você escreva aí nesse momento. A forma de você conversar comigo pela internet é escrevendo, queridos. Escreva aí: eu sou saudável. Começa a escrever e começa a declarar na sua vida. Se você está passando hoje por um estado de enfermidade, você vai começar a declarar nesse momento e a emergir nesse rio do Espírito, conscientemente declarando uma nova realidade na sua vida. Eu sou saudável. Eu sou saudável. Levante de manhã e dê um salto da tua cama e comece a agradecer. Eu agradeço porque eu sou saudável. Eu agradeço porque eu sou livre. Escreve aí nos comentários. Interaja comigo para mim saber que você está me ouvindo. Eu sou saudável. E você não é saudável porque a apóstola Dalva está dizendo, querido. Existe um decreto no céu. Existe um decreto estabelecido no céu. Existe algo escrito no céu sobre a sua saúde. O Senhor quer que você tenha saúde. Que seja próspera a sua alma. E que tudo te vá bem. Existe um testamento no céu escrito para você. O céu é um ambiente de coisas prontas, de obras prontas. Obras já realizadas para você andar nelas. Obrigado, Pai, pela saúde. Obrigado pela paz de espírito. Obrigado pela vida de cada filho que aqui está essa noite. Ora, blasuri bicoble for que mas sombreiro.
Feche os seus olhos nesse momento, queridos. Você está aqui para interagir comigo. Interagindo comigo, você vai começar a adentrar ambientes espirituais. Feche os seus olhos agora. Levante as suas mãos aos céus como quem está se rendendo ao Senhor. O céu responde os seus movimentos. O céu responde a intenção do teu coração. O céu responde o seu pensamento. O céu responde as suas palavras. Em nome do Senhor Jesus. Nós estamos em unidade, Pai. Nós estamos no mesmo ambiente espiritual. Nós estamos conectados contigo. Eu peço agora que o Senhor libere a movimentação dos anjos que vem dentro do lar, dentro da casa de cada pessoa conectada a essa live. De cada pessoa que vai ver o vídeo depois. Em nome de Jesus. Eu declaro limpeza. Do alto da cabeça à planta dos pés. Pessoas que estavam com peso no ombro. Pessoas que estavam com peso nas costas. Sinta a água do Espírito vindo sobre você agora. Seja imerso nessa água. Águas que curam. Águas que saram. Águas que purificam. Xê, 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 xê. Eu vejo o agir dos anjos. Levando toda a impureza. Xê, la blai de face a manto player. Derim la fude con de plou de raça manto player. Derim la for que maston play de canto flei de raça. Derim la fur que mas de plou de har que na. O Espírito Santo me mostra ministros que ministraram sobre outras pessoas. E a energia maléfica que estava sobre essas pessoas se apegou a você. E você tem sentido meio que como que uma depressão. Xê. Fô. Ação do Espírito agora. Está levando embora toda a tristeza, toda a depressão, toda a angústia, toda a frustração, toda a estagnação. Está saindo. As águas do Espírito estão agora se movimentando. Reblanto, plácia, manto, player. Limpando o ambiente da sua casa. Eu vejo anjos se movendo dentro de casas agora. Limpando o ambiente espiritual da casa. Limpando o ambiente espiritual do corpo físico, do corpo emocional, do corpo sentimental. Pessoas que estavam com a mente confusa. O Senhor me mostra saindo da mente de pessoas. É como que uma fumaça, uma energia escura. Isso estava causando confusão na sua mente. Você sentia que estava meio zonzo, meio sem conseguir raciocinar. Seus pensamentos não estavam alinhados. Deus está agora arrancando essas energias, calibrando a sua mente, o seu coração. Entenda uma coisa, querido. Antes da expansão de consciência, Deus trabalha limpando a sua consciência, tirando a cauterização da mente. Em nome do Senhor Jesus,
toda a cauterização da mente que o sistema colocou e que te deixou você improdutivo, que deixou você estagnado, que prendeu você numa mentalidade de escassez. O Espírito Santo está agora arrancando essa cauterização. Eblaia fou de cambla furque mastem plaier, dere plafou que neflaia de facia mantoplaier, de flu de canto play de racia mantoplaier, reblaia fou de canto flu resti flayer, dere plafanto plaia caia come fui ne racia, dereste mantoplay de raio de cor de flower, shake ne passia mantoplai. Aleluia. Eu vejo o Espírito Santo trabalhando dentro da mente, arrancando do subconsciente traumas. E que manto, e faia cássia, e fa. Che, de blanto, pai, de candoflácia. Pessoas agora que estão lamante, e fia na sul, de canto, flei de ra. Pessoas que são levadas na infância. No reino do Espírito não existe tempo. É um tempo presente, é um tempo único. O Senhor visita a sua infância. Arranca traumas. Palavras que foram liberadas. Decretos que foram liberados contra a sua vida. Consciente, inconscientemente. Debluie fou, eremicam lafure, enefaia neconde plaier. O ripapaia conde fou de raça, eneflou de raça. Ele mante o feri com blevor que dá. Eu vejo o Espírito Santo abrindo gavetas. Eu vejo o Espírito Santo abrindo gavetas. É como se fosse compartimentos dentro da sua mente. Entenda uma coisa. As 12 dimensões espirituais estão dentro da sua mente. Assim também como as 12 dimensões estão no seu DNA. Assim também como as 12 dimensões estão na sua coluna vertebral. E o Espírito Santo trabalha no profundo. É por isso que a Bíblia diz que a palavra do Senhor, ela penetra até o interior da alma, a ponto de dividir a alma e espírito juntas e medulas, e é apta para discernir a intenção e o propósito de cada coração. Deus está abrindo alamantople gavetas dentro da sua mente. Gavetas que estavam fechadas, arquivos que você não acessava, mas que estava ali impedindo o seu agir, impedindo o seu fluir, impedindo você de adentrar as dimensões espirituais. Orá, babá. Eu vejo palavras saindo, palavras que foram liberadas por pessoas que te amam, mas que de maneira inconsciente plantaram no seu subconsciente uma formatação. Entenda uma coisa, querido. A sua mente pode entender, mas precisa o teu consciente, o teu subconsciente, a sua mente natural estarem alinhadas. Porque a sua mente natural é apenas a ponta do iceberg. O que você é está no seu subconsciente. E o Espírito Santo, ele entra, ele abre as gavetas. Pessoas agora estão tendo pensamentos que elas não sabem de onde está vindo esses pensamentos. Pessoas agora estão ouvindo palavras que vocês não sabem de onde que está vindo essas palavras. São os compartimentos da sua alma, da sua mente, que foram abertos. Apenas libere essas palavras e deixe elas ir. Orande flyer, de conde flow, de rácia, de playa, de canda flyer.
Orebla, furque, mai, decanto, plaier. As inseguranças, os medos, os traumas, são gavetas que estavam fechadas com uma tocalai de fogo, de canto, de plaia, de raia, de canto, flácia, manto. Gavetas que estavam fechadas, querido, com arquivos do passado. Deus está agora cortando a âncora do passado e dizendo para você: ande em novidade de vida. As coisas velhas passaram, eis que tudo se faz novo. O reino espiritual é um reino de novidade de vida. O Senhor está arrancando palavras de acusação de dentro da tua mente agora. O Senhor está arrancando palavras de acusação, palavras que te trouxeram culpa, que te trouxeram medo. Entenda uma coisa: nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Não existe acusação contra a tua vida. Não existe acusação contra a tua vida. Você foi lavado, você foi remido no sangue do Cordeiro. Chequei de plaia, recandoflácia. Eu vejo Deus libertando muitas pessoas. Queridos, quando nós falamos de limpeza energética, entenda uma coisa: as energias e movimentações de palavras, de pensamentos, de sentimentos, de ações, desde a infância, elas vão formando blocos dentro da nossa mente, dentro da nossa alma, e vai nos prendendo, vai nos limitando. Mas eu quero dizer para você que ainda que as forças energéticas desse mundo, ainda que as forças energéticas do sistema religioso que cauterizou a mente de muitas pessoas, ainda que as forças energéticas de palavras, ainda que as forças energéticas de heranças podem tentar te paralisar, o fogo do Espírito, o poder do Espírito é dunamis. Para vir sobre você, aleluia, e arrancar toda a operação das trevas, toda a operação das trevas, toda a operação das trevas, em nome de Jesus. Receba, receba a ação do Espírito, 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 receba a ministração do Espírito sobre a sua consciência, sobre o teu coração, sobre a tua alma, sobre o teu corpo. Receba o poder do Espírito e seja livre em nome de Jesus. Irablafaia na canto plai de rácia. Terá blafou que na riraste ande freia. Ripa, pa, pa, pa. O Espírito Santo está me dizendo que tem pessoas agora na live que estão recebendo recodificação genética. Querido, o que, é? Lamantoflácia, mantoplei. O que é recodificação genética? É o mesmo que se libertar das heranças familiares. Por quê? Porque as maldições que estavam sobre os pais, eu não gosto dessa palavra. Por quê? Porque na cruz do Calvário, Jesus, ele se fez maldito em nosso lugar. Ele se fez maldição por nós. Agora nós carregamos heranças na nossa genética, traços positivos e negativos.
Só que conscientemente você não precisa mais carregar essas heranças. Porque tudo depende do seu padrão de comportamento. E o seu padrão de comportamento é ditado pelo seu padrão de consciência. Sabe aquelas histórias que quando você vai no médico, o médico pergunta, o seu pai, a sua mãe teve essa enfermidade? E você diz sim. O médico olha para você e diz assim, você também vai ter. Esse é um padrão de pensamento que não é consciente. Porque você não precisa carregar as heranças dos seus antepassados. Eu mesma ouvi isso de um médico. E eu disse, eu não preciso carregar aquilo. A partir do momento que você tem consciência, você, através da sua consciência, você pode mudar qualquer coisa na sua vida. Basta você tirar um padrão e estabelecer outro padrão. Muitas das pessoas hoje vivem com um padrão de vida que não foi Jesus que deu para elas, que não foi o Pai que deu para elas, mas o sistema desse mundo fabricou, introduziu isso na sua mente. Mas com a sua consciência você pode mudar. Você pode sair de um estado de enfermidade para um estado de saúde. Basta você receber aquilo que já foi feito por você. Basta você tomar posse da palavra. A palavra de cura, a palavra de libertação. Queridos, salvação é restauração. Salvação é remissão espontânea. Salvação não é apenas o fato de você mudar de roupa e ir para a igreja. Salvação é restauração. E nós precisamos nos apropriar da nossa restauração espiritual, da nossa restauração dos nossos sentimentos, da nossa restauração física. E como que eu faço isso, apóstola? Consciência. Eu fui curado pelas feridas de Jesus. Eu fui liberto. A palavra de Deus diz que Ele nos transportou do império das trevas para o reino do Filho do Seu Amor. Você é livre. Você não vai ser. Você é livre. Houve um transporte de um ambiente para o outro. Você saiu de um ambiente de prisão, de medo, de tortura, e Ele te transportou para um ambiente de liberdade, de vida, de paz e de saúde. O reino de Deus é paz, é gozo, é alegria no Espírito Santo. O Espírito Santo está visitando a consciência de pessoas. E eu vejo, pessoas que vão começar a sentir agora, como que um formigamento por dentro, um formigamento na sua medula, é um formigamento que vem por meio do seu sangue, reblanto, fascia, manto, pleie, e vai percorrer todo o seu corpo, Deus está mudando sangue, remanto, reflaia, decou, deflou, derrácia. O sangue é vida. Derecia, nefou, decácia, manto. Os anjos do Senhor estão se movimentando. Os anjos do Senhor estão se movimentando, visitando lares. Pessoas que entraram na live, enfermas, em nome de Jesus, são curadas agora. Dores de cabeça saem. Dores de coluna, receba cura em nome de Jesus.
Recebe a cura em nome de Jesus. Recebe a cura em nome de Jesus. Enfermidades por todo o corpo, do alto da cabeça à planta dos pés. Seja curado nos rins. Seja curado no estômago. Seja curado no sangue. Seja curado nos sentimentos. Seja curado das síndromes do pânico, do medo, da ansiedade. Sei. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Apresente agora, queridos, o nome dos seus familiares. Os anjos estão aí para tomar nota. Apresente o nome dos seus familiares. Que o Senhor visite a sua casa, a sua família. O Senhor deu ordem aos anjos a seu respeito. Uma mudança no ambiente espiritual, no ambiente físico. Que o Senhor venha curar nas gerações, restaurar, alinhar com o reino dos céus. Urabla forque masto player. Dereba baba baba suribi coble forque nasce amblaia. Dereba baba suribi coble forque nasce amblaia. Rebaba baba suribi coble forque nasce amblaia. Todas as pessoas que o Senhor brevou, deplace a mantoplei. Em nome de Jesus, ó Pai, todas as pessoas que estão sendo escritas os nomes ali agora. Nós liberamos a ação dos anjos, Pai. Ministrando sobre essas vidas. Trazendo limpeza espiritual, Senhor. Trazendo recodificação genética. Mudando a maneira de pensar, a maneira de viver. Alinhando aos padrões do reino dos céus. Em nome do Senhor Jesus, ó Pai. Deplaforo, deplom, defacia, manto, plei, decanto, flei, derácia. Dere, papapapá, chocô, deflaia, decum, deflue, derácia, manto, pleier. Dere, babá, babá, choquem, deflai, decanto, flácia, manto, flower. Ore, papapapá, sou, decambla, furque, maston, pleier. Dere, babá, baçu, ibicô, deforque, nasce, pleier. Ore papá papá. Ora papá papá. Ore manto furi canto play de resto manto play de canto fly. Ore papá papá. Respire nesse ambiente. Respire nesse ambiente. Respire nesse ambiente. Todos os nomes que estão sendo colocados ali. Nós pedimos o trabalhar dos anjos em favor dessas vidas, ó Pai. Nós declaramos proteção, libertação, cura e restauração. Karina Xavier, preciso me libertar do medo, síndrome do pânico. Karina, em nome de Jesus, nós damos uma ordem. Todo medo que está alojado dentro de você, que causa síndrome, que causa pânico, sai agora em nome de Jesus. Seja ministrada no teu interior, que o Espírito Santo venha sobre a sua mente e arranque agora a raiz
desse medo. Nós liberamos o amor do Pai sobre você. A palavra do Senhor diz que no amor não há medo. E o perfeito amor lança fora todo medo. Seja ministrada pelo amor do Pai. E o amor do Pai vai arrancar esse medo de dentro de você. Em nome de Jesus, receba a libertação, seja livre. Seja livre, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, seja livre. Seja livre, em nome de Jesus. Seja livre, em nome de Jesus. Seja livre. Nós abençoamos, ó Pai, todas as pessoas que têm o nome escrito ali. Nós liberamos a ação do Senhor sobre elas, em nome de Jesus. Queridos, vamos fazer algo muito importante agora. Eu preciso que você esteja atenta à live. O Senhor nos deu a graça de entendermos algumas movimentações espirituais. Muito daquilo que nós ativamos numa live como essa, ou ativamos numa liberação de palavras, tudo isso fica ativado dentro da dimensão espiritual. Toda palavra liberada aqui para vocês, muitas vão acontecer instantaneamente. O Senhor já está me mostrando que pessoas que entraram na live, enfermas, já estão curadas. Recebam a sua cura e dá testemunho em nome de Jesus. Lídia Bernard, em nome de Jesus, ser curada. Recebe a cura em nome de Jesus. Recebe a cura em nome de Jesus. Pessoas que entraram enfermas já estão curadas. Em nome de Jesus. Irmã Simeri, só dá testemunho da sua cura, querida. O Senhor te visita com poder. O Senhor te visita com cura. Muitos já são curados instantaneamente. Mas toda palavra de cura, toda palavra de libertação, toda ativação de dom, fica a palavra ativada no ambiente espiritual. E existem anjos que vão ministrar vocês depois. Quem não foi curado instantaneamente, existem anjos que vão ministrar vocês depois. Nós temos testemunho de pessoas que receberam uma palavra e durante a noite o anjo foi para ministrar cura. Pessoas que tinham problemas de coluna há anos receberam durante a noite a cura. Receberam durante a noite ativação para restauração genética. Receberam durante a noite a restauração do DNA. Entenda uma coisa. Quando você recebe uma ativação para restauração do seu DNA, o processo não vai acontecer todo instantaneamente. Não porque Deus não pode fazer. É porque você não suportaria. Se dá por processos. Na minha vida mesmo, teve um período que todas as noites eu era ministrada. A irmã Andréia está dizendo, estou sendo muito tocada nesse momento. Em nome de Jesus, irmão Aurisleide, que o anjo do Senhor visite o pastor Gilmar e cure ele completamente, em nome de Jesus. Apenas concorde comigo.
pastora Olivia está com unção de cura na mão. Levanta a mão e libera essa unção aí para o povo também. Quero ser usada nos dons. Camila Volpone. Feche os seus olhos agora. Em nome de Jesus. Feche os seus olhos. Deixe o seu corpo bem livre. Esteja sentado ou deitado. Para não cair. Feche os seus olhos, esteja sentado ou deitado com o corpo bem livre. Nós vamos fazer algumas ativações aqui agora. Se você receber a manifestação instantaneamente, você dá testemunho. Se você não receber a manifestação instantaneamente, a sua ativação vai acontecer à noite. Se conecte ao Espírito Santo agora. Em nome de Jesus. Pai, em nome de Jesus, eu peço agora o mover dos anjos de fogo. Que o ambiente venha, Pai, agora se encher do fogo, as brasas vivas que saem do teu altar. A tua palavra diz que o Senhor faz dos anjos fogo e dos seus ministros labareda de fogo. Dereblafur quemasto de flei de cumblefor quemar. Dereblan de rain de flow de rai de canto flaia de cumblemon de racia ne flow de ra. Em nome de Jesus, que o ambiente agora fique cheio pelo fogo da tua presença. Mais fogo. Mais brasa viva. Xereblante flu de iamplei de rai de plou de rácia. Imunde flu de rácia mantoplei de comblemor que mácia mantoplou. De plu ene rácia mantoflaia de conde flow. Pai, nós entendemos que os teus filhos estão prontos para receber. Derivla fui ne sei ne combre for que mácia mantoplei. Derebla for que mácia ne flon de canto plaia. Derebla fur que mácia. Sinta um rio de fogo agora chegando até você. Se você está com o olho fechado, sinta-se sendo introduzido desse ebfon de tia ne canto flower, a de plaia de conde fa. E manto pli ne conde flácia ne flow. Sinta agora sendo introduzido nesse ambiente de fogo. Veja o mar de fogo. Se você não vê, sinta que você está adentrando um ambiente de muito fogo. De muita glória. Você está num ambiente espiritual de restauração. Mais, Senhor. Mais, que eles sejam aquecidos pelo fogo da tua presença. Pelo fogo da tua glória, Pai. Em nome de Vai, de Conde Blid, Vol, de Hassia, de Conde Plower. Ereglandia ne conde plu e reste manto play de rácia manto play. O riplaço ne conde plu e reque manto plácia ne vô de rácia. Em nome de Jesus Cristo. Que seja ativado agora, Pai. Os códigos, ó Pai. Os códigos espirituais no DNA. A tua palavra diz que nós temos a mente de Cristo. Eu ministro agora, Pai, a transferência. Que eles saiam
do DNA de Adão e recebam o DNA de Cristo. Nós temos a mente de Cristo. Que eles saiam agora da natureza de Adão e recebam a natureza divina. A tua palavra diz que nós temos a mente de Cristo. Nós temos a natureza do Senhor. Nós somos filhos do Senhor. Nós ativamos agora a Yefush Neplai de Pondeflow. E que Nepli, Nefai, Nekondeflow de Haas, Deflow de Yefam Deplow de Haas. Yamplu Nepon Deplow Deplow de Haas. De Kei Deplow Neniatiama Flower. De Replácia Neplon Deplow de Bicanda Plyer. De Plu Nefácia Nekondeplower. Este manto plu de racia neflou de canto flyer. E flon de plou, só receba, queridos. Existe uma ação dos anjos. E com de plu de fon de plon de sai de plou de com de flá. De reman plou de fou de com de plu nesse de plante de fly de pão de fácia de com de flá. Eu vejo pessoas que a carne delas estão tremendo nesse momento. Eu vejo pessoas que a carne está tremendo. E eu quero que você dê testemunho depois. Agora não. Deus está trabalhando a sua estrutura. Haverá uma mudança. Coisas que você não entendia, você vai passar a entender. Movimentações espirituais que você não entendia, você vai passar a entender. Lugares que você não acessava no mundo espiritual, você vai passar a acessar. Deus está restaurando o seu DNA. Há uma movimentação no seu interior, aonde os olhos humanos não vê, mas o Espírito acessa. A partir de hoje está ativado. Deus começa a fazer algo grande no seu interior. Entenda, não só lemante que de blayer. O repapapa sou de cambra amor que na noplia ne sou que blanto face a manto player. Reblante o que de blaia, de comble porque, mandeflei de racia manto, de flaia me condeplou de racia manto player. Existe um manto de números. Isso diz respeito aos códigos que são ativados no seu DNA, querido. Apenas receba isso que o Espírito Santo está fazendo, um liberar de fogo, uma ativação de fogo, as movimentações dos anjos, as movimentações do Espírito do Senhor. O livro de Apocalipse diz sobre os sete Espíritos de Deus que são enviados por toda a terra. Cada um tem uma manifestação diferente. Em nome de Jesus, você que pedia por dons espirituais, nós pedimos agora ao Espírito Profético que te leve para uma dimensão profética de ativação. Você que pedia por ativação de dons, por um despertar de dons, eu peço agora ao Espírito Profético que te leve para uma dimensão profética. Nós ativamos, ó Pai, visão aberta. Deplou, deface, amanto, player.
Delebla for que masto play de canto flyer, delebla fur que masto player flow de ras, de plom de facia manto player, de fly de plom de fai de con de flow de racia, de pon de play ne po de canto de flácia. Em nome de Jesus, nós declaramos que a sua visão seja aberta, a sua audição espiritual seja aberta. Efatá, che, abra-te. Tem testemunho ali, ó. A profeta Aline diz que foi liberado sobre ela lá. 333 e 777. Querido, a gente tem que entender o que isso significa. O 3 ali representa exatamente a unidade com Cristo. E o 7, em 3 vezes, é um pleno alinhamento, diz respeito à consciência, intuição, plenitude e unificação com o Espírito de Deus. Então, quando nós falamos que é na 7ª dimensão que há o plano da unidade, nós sabemos o que estamos falando. Na 7ª dimensão, ali se estabelece o plano da unidade. Só que isso é codificado no nosso DNA também e na nossa consciência. Nós precisamos receber esses números, que são códigos espirituais. Quando nós recebemos esses códigos, nós somos também ativados lá em cima. Quem tem visão aberta, vê. Quem não tem visão aberta, vai receber e não vai ver. O importante é o resultado. Porque se você não entender a ciência espiritual, você vai ver coisa, mas você vai ficar sem saber o que está acontecendo. Deus está atuando no profético agora. Existe uma dimensão liberada, existe um ambiente profético, um útero profético, uma ação profética, uma unção profética, um espírito profético, ativando o teu espírito. Toma posse, recebe. A Camila diz que sente o corpo quente. Seja imersa no fogo do Espírito. Deixa essa chama acender. Lepácia, leplou, decanto, fly. O coração disparar. Lepanto, flei, decumble, for, que nasce e não defou. Respira. Respira, Camila. Respira profundamente. Permita que a respiração vá ao seu diafragma. Faça um movimento. Libere. Libere, libere. Deixa o Espírito fluir. Deixa o Espírito fluir. Eu vejo o Senhor num processo contigo. O Senhor está tratando de coisas no seu interior. E vai haver uma renovação. Uma troca. Deus está tirando algo do dentro de você para te colocar algo novo. De blaia for, de canto flyer, rebanto play, de canto flácia manto play. Respira. Não é apenas ar, não. Deus soprou o fôlego de vida e Deus sopra dentro de você de novo uma renovação do fôlego de vida. De blaia fanto player. Quem está sentindo calor no corpo agora? Respire profundamente, respire. Deixa Deus renovar, deixa Deus encher. Seja embriagado pelo Espírito. Seja imerso
Seja bem-vinda, Natalina Alves. Deus abençoe. Receba a presença do Espírito Santo aí. Oh, rapapapapapa. Che, plefo, que nasce a mantoplei. De planto, facia, mantoplei. De canto, flácia. Ropapapapapa. Che, che, che. Existem códigos espirituais sendo liberados. Você pode dizer assim, apóstola, mas o que é códigos espirituais? Querido, você está sendo ativado em dimensões. Você está sendo ativado em dons. Você está sendo ativado em unção, em poder. Você está sendo ativado. Aleluia. Aquilo que estava preso dentro de você, que faz parte da sua identidade, está sendo agora destravado. Ora, pá, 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 pá. O Espírito Santo fala agora sobre a liberação de códigos de finança. Códigos financeiros. De plácia, manto, play, de canto, fly, de rácia. Dero, de fly, de con, de flow, de raia, fol, de planto, fácia. Dere, plafur, que mácia, manto, player. Dere, plafur, que mas, de play, de fire, canto, play, de rácia. Fou, che. Existe códigos financeiros sendo liberado agora. Marcos Batista, calor e eletricidade. Você foi chamado para o avivamento. Deus está ativando dentro de você o fogo do avivamento. Replanto, fece, manto, play, decanta, vlácia, manto, flyer. Dere, pa, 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 pa. Vem sobre você agora, Marcos. De plano, de flei, de comble, forquená. Uma manifestação de sinais. Dere, plafur, que mácia, manto, player. Eu vejo uma liberação de mirra e de aloés. De planto, flu, de come, flo, conefla, rácia. De plou, de raia, de come, flu, de rácia. Dei, de fly, de con, de flyer. Ne monte, plou, de rácia, manto, play. La manto, flu, de con, de flow. Há uma liberação de pó de ouro. De play, de flow, de canto, flay, de rai. Ne plum, de rácia, manto, player. De flow, de flu, de can, de fly, rácia. Nei, show, de comble, forquená. Deus está ativando sobre a tua vida, Marcos. Um novo nível de sinais, prodígios e maravilhas. De blue in high, de flando, flow, de racia, manto, player. O ripache, ne con, de flacia, manto, flyer. Oh, rapapapapá. Ropapapapá. Olivia Matilde sentiu muito calor na cabeça e no corpo. Eu vejo Deus retirando algumas coisas da sua mente, querida. Deus está retirando coisas velhas para colocar coisas novas. E desce esse código aí sobre você. O 9 significa o fim de um ciclo. Ora, pa, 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 pa. O rec, nepanto, flow, derranto, play. Ao passo que você está entrando no alinhamento com a mente de Cristo. Remanto, flácia, manto, play, de canto, fly, de rácia, ne flow, de rai. Dere planto, de conde, plow, de conde, flácia, manto. Dere plafur, que mácia, ne flow, de rácia. O 4 fala muito das coisas da terra. Dereste, amanto, play. Então é o fim de um ciclo. O alinhamento com a mente de Cristo. Mas existe um aterramento ainda. Isso é bom porque traz equilíbrio. O profeta Kleber estava de olhos fechados e via o número 661. O 6 ele fala da natureza humana. É por isso que fala do 666. Só que o seu não está 666, está 666. Falando da natureza humana,
O um significa iniciando algo novo. Deus está iniciando algo novo na sua vida hoje. Eu vejo muitas coisas ainda do sistema. Eu vejo dentro de você uma sede pelo sobrenatural. Eu vejo em você uma sede pelo profético. Mas existiam barreiras que te travavam. Eram energias ainda da natureza humana, do sistema religioso, que te barrava. Mas Deus está dizendo, eu estou colocando um ponto final. E eu estou iniciando algo novo. Uraplai, de canto, flácia, manto, pleia. Recebe em nome de Jesus. Acho que nós temos alguém aqui com o nome em japonês, né? Masakatsushi Suzuki. Senti como se alguém estivesse balançando os meus braços. É ação dos anjos aí, querido. Deixa os anjos trabalhar. Deixa eles trabalhar, que eles sabem o que eles estão fazendo. Muitos códigos espirituais. Deixa Deus ativar, deixa Deus destravar o seu profético. Deixa Deus destravar o seu interior, recodificar todo o teu ser. Alguém aqui está sentindo uma paz muito grande. É o reino, filha. Miriam Carolina Bertin. Esse é o ambiente do céu. É por isso que a Bíblia diz que o reino dos céus é paz, gozo e alegria no espírito. O ensinamento profético vai dizer, quando você sente paz, quando você sente gozo, quando você sente alegria, quando você sente o amor do Pai, quando você está pleno e alinhado com o céu, você vai viver tudo isso. Quando a pessoa está em aflição, ela está conectada a dimensões inferiores, a lugares de trevas. Por isso que eu digo que a pessoa pode estar na terra vivendo o céu ou estar na terra vivendo o inferno. Depende do estado interior e do alinhamento que você tem com as dimensões. Tem gente destravando língua de nações aí. Lembra, Deus pode te levar a línguas celestiais. Quando você fala em língua, você está conectado a uma dimensão espiritual, você está conectado a uma região do espírito. Mas quando você fala língua de nações, Deus está te conectando às nações. Profeta Ronaldo, existe um chamado de nações sendo liberado e ativado agora para você. Rablaia Folder, Candeflácia Manto Player. Deus está travando língua, destravando língua de nações. Alguém ali está perguntando, como destrava o meu profético? Permaneça nesse ambiente. Se destrava profético no ambiente profético. Se você quer destravar o seu profético, caminhe junto com alguém que carrega um ambiente profético. Os discípulos de Elias precisaram caminhar com Elias até destravar o profético deles. Os discípulos de Jesus caminharam com Jesus, aprendendo até que destravasse. Entenda uma coisa, o profético é muito profundo. E você não consegue destravar um profético apenas com uma ministração. Porque por mais que você é ativado no profético, só que você precisa entender as movimentações. Você precisa entender os códigos. Você precisa entender a própria Bíblia, porque a Bíblia são palavras em códigos. Tem gente falando japonês aí na live.
Tem uma irmã que escreveu ali, eu estou muito confusa, é muitas coisas, mas há uma paz nesse momento. Sim, amada, se você não é acostumada com o profético, você vai se sentir confuso. Por quê? Porque o profeta, ele não tem uma liturgia, ele não tem um livro na frente. O profeta, ele fala por inspiração. O profeta, ele vê, ele ouve. E ele fala o que ele está vendo. Ele fala o que ele ouve e ele fala o que ele vê. Então, quando nós estamos nos movendo no profético, nós não estamos seguindo uma cartilha. Nós estamos seguindo o Espírito. E você pode sentir a paz. Entenda uma coisa. Uma orientação que eu falo sempre para os alunos da escola profética. Não queira me conhecer pela minha linguagem, conheça-me pelo Espírito. E como você conhece pelo Espírito? Exatamente conhecendo o ambiente. O que, que o ambiente está te transmitindo? Se está te transmitindo paz? Se está te transmitindo luz? Se você se sente livre nesse ambiente? Esse ambiente, a paz, a saúde, a vida, a perdão, a amor. Esse é o ambiente do céu. Esse é o ambiente do céu. Para os profetas que estavam pedindo, em nome de Jesus, tudo aquilo, Pai, que o Senhor tem me permitido vivenciar, seja ativado visões, seja ativado sonhos, interpretação de sonhos, seja ativado discernimento de espírito. Entenda uma coisa, querido, você pode ter visões, você pode ter sonhos, mas você precisa ter discernimento para entender tudo isso. Seus ouvidos espirituais venham se abrir. Todas as pessoas que estão queimando, um corpo queimando, qualquer parte do corpo, são ativações. A unção, ela faz limpeza e faz ativações. Pastora Elisângela, isso é eletricidade no seu corpo, querida. Deus está te ativ... Não sei se é o pastor Gretson ou se é a pastora Elisângela, tá? Os dois ali junto, né? Isso, essa ativação ali são ativações para avivamento, tá? Para sinais, prodígios e milagres. Corpo tremendo, é eletricidade. Que vem agora intensificar essa eletricidade sobre o seu corpo. Em nome de Jesus, mais eletricidade, que você seja totalmente ativado. Totalmente ativado para sinais, prodígios e milagres. Deus está restaurando uma geração de avivamento. Sinais, prodígios e milagres. Nas ruas, nos templos, nas praças, nos hospitais. Em nome de Jesus. Pastor Carlos ali confirmando, o profeta fala do que tem visto e ouvido dos céus. Entenda uma coisa, qual é a diferença do ministério profético para o segmento religioso? O segmento religioso te ensina a repetir histórias, a vivenciar fatos do passado. Profetas recebem a visão do futuro para conduzir o povo no tempo presente. A igreja precisa de profetas, não só profetas que revelem a vida do povo, mas profetas que revelem Deus para o povo. Vou repetir essa frase. A igreja precisa de profetas, não somente profetas que revelem a vida do povo, mas profetas que revelam Deus para o povo.
sobre desbloquear o profético ali, esteja num ambiente profético. Queridos, nós liberamos também sobre esse ambiente profético. Entenda uma coisa. A Bíblia diz assim, ó: a palavra de Deus está firmada no céu para sempre. Uma ativação que veio por meio do Espírito, ela não tem prazo de validade. Ela fica firmada no céu. Essa live dessa noite, ela fica no céu, num ambiente, numa nuvem. O que nós falamos aqui forma uma nuvem no mundo espiritual e fica ativa ali. Se você estiver com o coração aberto, esta palavra, ela vai se cumprir instantaneamente, pode se cumprir ao longo dos dias. Sabe por quê? Porque a palavra do Senhor não volta para ele vazia, mas cumprirá o fim para qual ela foi designada. Toda palavra profética, ela vai cumprir o fim para qual ela foi designada. Tem gente que diz que está até escorrendo suor. Deixa o Espírito Santo agir. Em nome de Jesus, que seja agora ativado também sobre a vida dos teus filhos. Palavra de conhecimento, palavra de sabedoria. Dons de curar. Eu vejo pessoas aqui pedindo eloquência para ministrar a palavra. O Espírito Santo está liberando. Seja eloquente. Ministre com intrepidez. Deus está retirando a timidez. E Deus está ativando intrepidez. Shhh. Ousadia. Shhh. Seja ousado ao falar. Fale com autoridade. Ora, pa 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 pa, show que banana face a manto player. Ore pa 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 pa. Amém, queridos. Permaneça depois nesse ambiente. A live vai acabar, mas a palavra permanece. Tudo que foi liberado nesse tempo, querido, uma hora e meia de live, está ativa nos céus, ativa na sua mente. Faça como Maria, medite na palavra. Quando você medita na palavra que foi liberada, você está se abrindo à ação do Espírito. Tem coisas que não tem como responder aqui ao vivo, queridos. A gente responde muitas coisas através das aulas. Aqui nós fizemos uma movimentação profética, mas o ensinamento eu faço nas aulas. A imersão é uma movimentação profética. Se você quer conhecer os bastidores do que acontece nos ambientes espirituais durante uma live dessa, participe das aulas. Porque quando nós estamos nos movendo no profético, nós estamos vendo a ação dos anjos, nós estamos ouvindo o Espírito Santo. E para você saber tudo isso, nos procure para as aulas. Amém? Essa live vai ficar aqui gravada. Compartilhe, movimente. Nós vamos transferir ela também para o YouTube. E eu peço que você compartilhe ela do YouTube. Por quê? Porque nós precisamos alcançar 1.000 inscritos para nós fazermos live ao vivo lá também. Tá? Conto com vocês. Deus abençoe. Um beijo no coração. E desfrute
da realidade do reino dos céus. Deus abençoe. Um grande abraço.